mais rápido, né? A primeira vez tu fez como? Tu botou no 7? Botei no 7. Aí saiu lá, pessoal. É os bastidores de gravação. Oi? Ele pegou a mesa. Pegou a mesa? Tá legal a captação. Não vai colocar outro não, né? Não, faz sem dois mesmo. Quer começar já? Vamos dar uma aquecida. Tá. E a gente pode fechar aqui e colocar o fone. Beleza.